Representando a equipe, Romulo Tim, Julian, Rebeca.
pessoal. Anciana, senhora vencedora desse combate. Queria dar um recado aqui para a diretoria da STF, pediu para avisar que tem algumas camisas lá da STF para vender ali. E aí, se a galera quiser adquirir, só não pula aí na portaria, tá bom? Tá rolando uma roleta lá no fundo também de brins, bonezinhos, copos, periquinhos. Passará com as meninas, eu vou explicar melhor para vocês. E a vencedora. Desculpa. E após 3 rounds de 2 minutos, por um de descanso, os juízes laterais decidiram que a vencedora é do corner.